Isso aí, pessoal. Aqui no aterro, ó. Fazer um direitinho pro centro agora. Aí, ó. Lá no chão. Aro pintado, ó. Pretinho. Aí tá o bichão. Bora, pessoal. Aí tá fera. Vamos embora então. Partiu. Isso aí, pessoal, vamos voltar pro centro agora. Linha 210, ó, box 04 pro centro. Movimento aí. Os 6 aí, ó. Aí tá chegando o bichão. Embora. Vamos embora então pro centro. Quer que suba ali? Não, ah, ele subiu sozinho. No retorno pro centro, pessoal, aí o ônibus faz parada, tá? Faz lá na Beira-Mar Norte, nos bolsões ali, os xistos do Shopping Beira-Mar, e o último ali perto da Gama 10, o Trapiche da Beira-Mar. Pra quem quer ir pro centro e descer naquelas redondezas da Beira-Mar, pode pegar 210, né?
Mercedinhas são bem levinhos, né? Macio, né? Que delícia. É. Esse é o veículo macio todo. É. Aqueles Volkswagen ali, novo ali, cara, pra subir morro, não dá pra subir em giro muito baixo, tem que deixar. Mas se pisar mesmo depende da rotação, não sobe. Tem que ser soltando. É, Pedir placa, né? sim. Eu tava falando com o motorista da isso lá, diz que lá o morro da base lá e sobe de terceira, brincando aqueles Volkswagen. Só que aqui tem que esticar. Se for subir no verde, esquece. Não sobe. Ontem, quando eu vi uma reportagem, o pessoal falava que esses carros tem 2 ou 6, o mercado falou que o mundo tem que esticar. É, tem que esticar. E daí ele responde rápido. Isso, faz isso. marcha. Uma vez eu trouxe, uma única vez eu trouxe uma garrafa vazio, peguei aquele caminho de 16, deu pra ver que era forte. É. Eu ia pegar essa lotação, subir na bomba. Aham. A Transol tá fechando a bomba dos carros ou não? É. É, a Canasvieira fecha a bomba, aí o pessoal lá reclama que o carro é ruim, que é fraco, não sei o quê. Porque daí a gente cai muito em cima dos instrutores, É. pra não deixar isso acontecer, senão a gente vai passar trabalho para fazer É, escala. horário, A né? nossa escala é diferente da deles, né? Sim, sim. A escala deles, eles têm um tempo bem maior para fazer o horário. Aham. Eles tentam pagar mais. Sim. A gente é um horário apertado agora. É. Se tu atrasar muito, vai atrasar o resto da coisa. Sim. E no morro que eu faço, lá naquela outra escala. Se eu atrasasse o 11h35 com o Chico Mendes lá, eu não chegava no Morro da Queimada no 1h10, no 1h40, não chegava no Morro do Leste 1h15, no Morro do Leste 2h20, Aham. É, não chegava pessoal. pro Caíra 2h25, eu chegava sempre 3, 4 minutos de diferença. Aham. E não para, né? Tu não sai do plano, Sim, né? sim. Uma atrás da outra, uma atrás da outra. É, aí tá por tudo, né, Pegar Transol? água, dá pra ir. É, sim. A Canasvieira é mais fácil porque eles fazem só a linha deles, né? E lá na farmácia não tem óleo de reserva, não tem roupa reserva. Aham. Então, atrasou, vai ter que fazer atrás. Sim. Não tem ninguém passou o dia aí. Ah, não, tem uns plantão, as escaladeiras são um pouco mais longas, É. já feito deles agora. Sim. É, feita pra andar do jeito que eles querem. Agora o transporte tem muito horário da manhã no centro. Volta o morro, teste, curso. É. Aí é polêmico, é pouco carro, muita gente. Sim. Grandes encaixes com 600, 8 voltas por morro, não deixa fazer, é um absurdo. É. É. 8 horas trabalhando, fazendo. Por isso que eu prefiro continuar fazendo linha de morro lá, porque elas são mais curtas. Apesar de fazer mais, mas elas são mais curtas, é mais fácil, né? Pra mim, isso um pouquinho já roga, Aham. pegando aquele trânsito. Tem que sentir um pouco forte. É. Vai devagar, sempre consegue talvez fazer um circuito para poder pegar uma garrafa de água, levar Aham. para o tem que ir lá para final uma madeira. Ah, é, Nova Dentro vamos fazer. Semana que vem. Filmar de dentro. Sim, sim. Isso, aí vai ficar massa. Zé. Tá na economia ali. 65 e 60. É.
Sim, sim. E o 12 lá não pegasse mais? Peguei alguns dias quando eu tava naquela escala mais cedo. Aham. Depois colocar ali outra escala aqui. É difícil ficar com o mesmo carro, né? Porque trabalha à tarde. Trabalho de manhã sem fio. Sim. Nas outras empresas também, na Estrela Insular também. De manhã fica o mesmo carro. Aham. Eles vêm com tudo, né? É assim aí, faz um acidente aí. Não deu certo, não deu nada. Porque quando ele tá lá, ele não tem visão aqui na frente. Aham. E se uma dessa fila que tá parando, já ia bater. Sim. Vamos. Foi aquela empresa alemã que ganhou, não foi a licitação? Mas lá de Joinville. O Fernando até botou no grupo ali o nome. Foi aquela mesma que fez a Via Expressa, né? Acho que foi. Isso, foi. Foi ela mesmo. Se fizer o trabalho no feijão, vai ficar bom. Aqui participa aqui, João, tem que quebrar o carro de pedra ali. Vamos. Tem que ser exclusiva para ônibus, né? Mas não vai ser. Só se fizer uma marginal de fora. Essa continuidade, aquela marginal igual que eu vi ali. Sim. Aqui até lá. Até ela Pô, ia ficar bom. E dá pra fazer, Dá pra fazer. né? Espaço aí. Tem. Só que aí, ó, pois é, ó, tem nada. Parado. Sempre ali chega na curva do gol, É. esfrega. Sim. Aí ele começa a acelerar. Sempre assim. E dá ali motor dianteiro no 210.
Mais um ali passou. É. Quando eu saí de manhã, ficou 6 lá. Aham. 6 na galáxia. Conhece aí? Já são 6 carros dentro. Aham, isso é. Então, deu certinho que o mundo lá falou. Esses 6 motoristas que eles chegaram. E Aham. assim, eles dividiram um monte de viagem pra escala normais. Porque nem tem um rapaz que você vai com o carro ali no morro, mas cair, ele parecia um monte de cruz que nada. Aham. Mas a última botaram direto. Direto. E o cobrador que junto tem que ir junto às vezes. Pois é, pois é. Bah, que loucura. Eles fizeram isso com um monte de escala. Ah, o carro termina no posto do centro, vai pro direto. O outro vai pro morro, vai pro direto. Aham. Então já tá tirando esses carros. Sim. Aí tem carro ali, eles colocaram mais escala que ele vai. Aham. Ó, a partir desse bolsão aqui, pessoal, já começa as paradas. São 3 paradas. Aqui é o Cochichos, ó. Pode desembarcar. Só para desembarque. Embarque não. Shopping Gama 10.
bolsão aqui agora. Última parada antes do centro. Argentino não tem limite de velocidade, né? Diz 110 ali na massa. Só que chega aqui e se arrasta. Agora passa na BR os caras de ônibus, cara. Os caras andam mesmo a 110 por hora assim, ó. Passa que nem um. E onde eles andam bem? É, de ônibus. É. Aí dá. O Ossinho tá na capa da gaita. Só poeira. É. Já saiu no carro, né? Ah, Já tá começando a conquerir, né? é. Porque ela só tá. Só uma pista, né? Só uma pista. É. Afunila tudo ali. Já até liberaram o semáforo. É. Ó, fazendo cagada aí. Peguei lá pra esquerda. Outro aí. Peguei uma buzinaça. É. O 07 lá, o Morro da Cruz. Fazendo Morro da Cruz. Agora pra entrar aí. Pra entrar aí agora vai ser o campo. Errado foi. Ter fechado. Ter fechado é, pô. Ano passado não fechava isso. Sim. Pra quem vai entrar no terminal é foda. Eles fecharam só pra botar os banheiros. Só os banheiros aqui, né? E pra ter passagem ali, ó. Eles viram fechar pra carro aqui, pô. Só pra ônibus tinha que ser. incrível como eles gostam de complicar sempre pro transporte, né, cara? O transporte não é prioridade nenhuma. Fechar a pista para É, o banheiro aqui. exato. Eu fico colocado pro outro lado da alfândega. Sim.
Isso aí, pessoal, chegamos de volta aí no Epicem. Aí, pessoal, fim de papo. Espero que tenham gostado aí. Até a próxima. Isso aí, Laci. Tamo junto. Valeu. Um abraço.